Perder é um grande aprendizado, né? Quando você perde, você vê o seu limite, você vê até onde você pode ir. Pelos meus primeiros 10 anos pós-formado, eu tinha a intenção de seguir a carreira em empresas. Eu ingressei na Natura poucos anos depois que eu me formei. Eu tinha uma estabilidade numa empresa grande, um cargo de confiança, potencial para seguir na carreira. E abrir mão de uma trajetória de sucesso para embarcar em outra de muita incerteza é algo que a maioria das pessoas não se interessa, ou naquela época, de 11 anos atrás, se interessava muito menos. Quando você é executivo, você estala o dedo e aparece com coffee break, projetor, computador, qualquer coisa. Aí, como empreendedor, você quebrou a cadeira, você tem que ir atrás de quem arruma, acabou o papel, você tem que comprar, acabou o café, você tem que comprar e tem que fazer. Assim que eu aceitei a proposta do Alencar, o convite, e eu me decidi a sair, eu comecei um planejamento para fazer essa migração. A primeira preocupação era financeira. Eu tinha lá uma reserva que me garantia um ano. Então, se eu tivesse que usar a minha reserva e ela chegasse a zerar essa minha reserva, eu teria que, antes de acabar, começar a procurar emprego. Eu tive uma grande dificuldade inicial, né? Meu dinheiro acabou quando eu comecei. Quando eu comecei a operar comercialmente a empresa, meu dinheiro tinha acabado. Então eu tive algumas semanas para ganhar o meu primeiro cliente. E chegou um momento que eu tinha acabado, literalmente, acabou meu dinheiro, acabou o meu limite do especial. Numa sexta-feira eu falei, ó, acabou o sonho. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira vai voltar cheque e acabou. Eu não tinha mais dinheiro, não tinha mais patrimônio, porque eu vendi meu apartamento, o apartamento da minha esposa. E na segunda-feira, eu vou tirar para pôr gasolina, para ir na padaria, e aí acabou, não tem mais. Não tem mais de onde tirar. A emoção disso, eu acho que eu devo ter apagado, porque é duro, viu, cara? É duro. Porque... é tudo que você apostou, né? Você apostou tudo. É desesperador. Mas naquela segunda-feira eu vendi meu primeiro contrato. Meu primeiro contrato foi feito na segunda-feira que ia voltar o meu cheque. Até lembro, caíram R$8.000 na minha conta e fizemos 5 parcelas de R$8.000 do nosso primeiro contrato, que para nós foi... ufa! Tamo no jogo! Mas é muita insegurança que vem, porque você basicamente conta com você mesmo. Não dá para você esperar encorajamento externo para você tomar essa decisão. Até a gente conseguir fechar, tanto o primeiro cliente como o segundo, como os outros, por muitas vezes eu não acreditava que ia fechar. Meu salário como executivo, só que da minha própria empresa, até ele ficar igual com o que eu tinha como funcionário, foram vários anos. Mas já estava ótimo, porque você está construindo um negócio seu, está prosperando, você está se desafiando, vencendo os desafios, construindo uma empresa. Realmente isso me realizou bastante, muito mais do que eu tinha como realização mesmo como executivo. Eu acho que a gente, antes de empreender, éramos frustrados. Um empreendedor, ele só vai se realizar empreendendo. Hoje, depois de 11 anos, a gente está em 7 países. A gente fatura alguns bilhões de reais para os nossos clientes. A gente emite algo em torno de 200, 270 mil notas fiscais todos os dias. Então, hoje tem muitos números que a empresa, os colaboradores, a gente olha com muito orgulho e fala, ufa! Tá valendo a pena e tá dando certo.